Viste muita madeira? Sim. Para fazer móveis, para fazer mesas como a nossa mesa da sala. Lamentamos informar que o comboio interregional CP Comboios de Portugal, procedente de Valença, que deverá dar entrada na linha número 3, circula com um atraso de 8 minutos. A hora prevista de chegada é às 9 horas e 23 minutos. Pedimos a vossa compreensão pelos incômodos causados. Só linha 3. Sim, é daquele lado, porque esta é a linha 8, aquela é a linha 7. Anda bem. Anda, vamos descer. Está cheirando a madeira. Mas cheira, sim, cheira a madeira, cheira a comboio também. A fio de comboio. Então vai partir. Isso, é aquele que vai partir. Anda, vamos. Sim, mas não vamos para lá, não vamos. Vamos para o lado da estação. O que é isto? As pessoas deixarem coisas. Penso que isto deve ser para o metro, depois. Sim. Vamos ver. Anda para aqui. Vamos para trás, anda, que vem o comboio. Vem daqui, Lara. Sim, mas só estamos a ver o comboio a chegar. De resto, nós não vamos entrar, ok?
Estás em Gia? Há quando você descia da sua nariz? Não. Ok. Estou Enzo, está quentito. Passagia. E temos que passar todos juntos. Só para carregar no acelerador, sempre, sempre. Ali em cima a subida já termina. Está bom. E a subida está bom. Sim, mas ali em cima já termina. Thank you.
Vamos. Não estou vendo, está a ver. Mas não vai se mostrar. Olha, vamos atravessar. Olha, vem. Vamos ficar aqui. Não, não, não. Nós vamos a caminhar e vocês vão comer, está bem? Depois, se vocês quiserem mais, vocês digam. Ok? Vamos. Venham para trás de mim, está bem? Para deixar as pessoas passar. Trazia sempre bicarbonato, que é para acumular o Thank you.
estar a 24, no Heroísmo. Tu se estar a comer assim, se quiseres beber pouco, faz mais, depois. Eu dou-te mais, espera um bocadinho. Vou só agir a terminar a vela, está bem? Não. Não vem ninguém. Aqui, bem atrás. Deixa eu estar a vigia, velho. Estava muito preocupado. Não, a parte é meio fodida. Caralho, não, só que vira mais vamos ir para ali. Sim, calma, já estamos a chegar. Sim, bom. Não. E se quiseres beber, bebe.
Que apanhaste?
Espera um bocadinho. Tem um carro. Vamos. Já estou com a porta. Ainda vamos atravessar, já está a pescar. Rápido, rápido. Onde? Já está, já está, já está. Thank you.
vamos ir, ainda não vem nenhum carro. Em dia rápido. Vocês podem sentar aí. Pode sentar aí.